com vocês. Hoje aqui quem fala é a Luísa, trazendo mais um vídeo de Roblox aqui no Map City. Gente, essa é a minha amiga. Ela tem ligação, só que vocês não conseguem escutar ela. Eu já vi que tem o de áudio, mas não tem, gente. Então vocês não vão conseguir escutar ela. Gente, a gente vai estar fazendo tema de rico. Eu tô aqui com minha roupa nova, gente. Cara, ai, gente. Ela não consegue. Vocês não conseguem escutar ela. Mas tudo bem, gente. Ela disse. Ai, ó, a gente colocou o mesmo cabelo. A gente colocou o mesmo. Mas tudo bem, gente. Bom, é meio parecido. Tá, deixa eu falar então. Gente, tá. Gente, ela tava falando oi, mas, tipo assim, vocês não conseguem escutar. Tá. Gente, eu também tenho essa casa aqui, ó. Eu tenho um monte de casa, depois eu mostro pra vocês, gente, que agora a gente está gravando, né? E no final do vídeo eu mostro pra vocês, tá bom? Ela também tem um canal, gente. Isabela Gamer. Se inscreve no canal dela e deixe seu like, tá bom, gente? Não se esqueçam. Tá carregando aqui. Ela disse que já gravou comigo. E ela já gravou. É uma casa antiga, gente. Ela tá falando comigo, mas, né, tá demorando aqui. Tá mostrando a gente. Tem duas Isabelas, gente, porque ela tem duas contas. Um no computador e outro no celular. Ó, enquanto isso, eu vou mostrar pra vocês a casa. Ai, gente, tem um mas depois eu vejo, ó. Tem essa, tem o castelo, que eu já mostrei pra vocês, gente. Eu ainda tô decorando. Ela saiu e voltou, gente, mas tudo bem. Ó, essa casa aqui tá pronta, porque o castelo tava pronto. Só que daí, né, gente? Eu fiz outra coisa. Gente, o que tem? Ai, eu amei. É dela mesmo. Gabriela. É ela, gente. E o Buzz tá aqui, gente. Repara. Ele era um gato, gente. Mas tudo bem. Ela vai teletransportar pra casa dela. Olha esse castelo, gente. Que lindo. Mas, nossa, deve ser mais bonito, né, gente? Não. Esse é mais bonito. Eu não sei. Tem um monte de castelo na vizinhança. Mas tudo bem. Ela também tem um castelo. Não, essa casa de robô. Tá, depois eu vou, gente. Agora eu vou teletransportar pra ela. Deixa eu ir. Já tô teletransportando. Esse carinha parece um cocôzinho, né, gente? Eu não sei. Esse é o Toby, gente. Muito bonitinho. Que chique. Área pet. Mas... Ó, gente, vamos lá. Aqui, ó, vem. Aqui tem um sofazão chique. Aqui é a cozinha. Aqui também tem um monte de coisa. Aqui, ó. E não dá pra tocar o rádio? Eu acho que só ela que consegue, né? Olha, o bus ficou bugado, gente. Mas tudo bem. Tem coisa aqui. Tem um monte de coisa, né, gente? Muito legal. Amei. Está lindo, gente. Beautiful. Aqui é a área gamer. É a área gamer pra gente gravar, gente. Eu também tenho área, só que depois eu mostro pra vocês. Ai, gente, pra mim tá fazendo eco, mas tudo bem.
Tá, vamos lá. Deixa. Não, espera. Eu ainda não vi. O meu também tem, mas eu ainda. Não. Ah, gente, aquele. Gente, se vocês não sabem, aquele lugarzinho que eu tava, eu ainda não terminei, mas é uma casa de brinquedos. Bom, gente, eu também vou pôr algumas camas lá, porque talvez eu não uma massagem. Ela tá me falando, só que vocês não conseguem escutar, então, né, eu tô falando pra vocês. Gente, vamos ganhar dinheiro aqui, ó. Já vai, tá bom? Tá, já vai, eu tô em uma rodada aqui. Ai, aqui, ó. Põe aqui, ó, gente, é uma técnica. E põe aqui, ó. Vai, cara, põe. É, gente, eu vou ganhar. Eu sou azul. Ah, não, cara. Gente, mas tudo bem, porque eu tenho outra técnica. Não, eu sei outra técnica. Eu vou parar aqui, senão ele vai ganhar, né, gente? Vai, cara. Onde que ele vai pôr, gente? Põe. Isso, gente. A gente faz assim, ó. Mas aí a gente vai... É, tem que fazer uma linha de 4, se vocês não sabem. Eu já vou subir mais uma aqui, ó, gente. Que vai ter que subir mais uma, porque é vermelho. Não. Ai, gente, desculpa. Não, já vai, já vai. Ah, ele desconectou, mas tudo bem. Tá, deixa eu ver agora. Você ganhou um match pra jogar. Tá, tô indo. Ai, que chique. Tem até pipoca, gente. A pipoca é muito cara. Uau. Que chique. Uau. Eu amei. Uau. Ah, não, eu sei, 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 sei. Tem esse bolo. Qual? Não, não, não. Uhum. Você, você sabe onde tem vidro? É. É que tem uns painéis de vidro assim. Eu não sei se tem, porque tem uma youtuber que ela tem. Olha o bug! Vocês viram, gente? Tá, deixa pra lá. É outro sofá, né? Ai, gente, não tô mais conseguindo. Foi ali. Porque daí eu ia colocar ali, porque ali era um quarto meu. Depois eu mostro pra vocês, tá bom, gente? Olha esse. Não, é sério, eu amei essa roupa, gente. Ela está muito bonita, né? Está muito bonita. Eu amei. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês lá a minha casa. Isa, deixa. Abre aqui a porta, porque daí eu vou sair e eu vou ver se a nossa casa é perto uma da outra, tá bom? Valeu, eu já volto. Vamos ver. Tá, vem cá. Vou ver se nossa casa é perto, né? Deixa eu ver. É um pouco longe, mas eu consigo ver. Mas eu posso ir de skate, gente. Se vocês não sabem, eu tenho skate, mas ele buga, assim. Mas tudo bem. Vamos ver se não buga. Não tem carro. Não tem. Eu tenho skate, não tem mais nada. Não tem carro. Cadê o, cadê o seu carro, então?
Então, cadê? Ai, gente, vamos ver se ela tem carro mesmo. Mas não tem, gente. Não tem. Sei. Não tem, gente. Vocês vão ver que não tem. Cadê, então? Cadê? Ai, meu Deus. Tem não. Você vai ver. É trollagem do jogo. Não, aquilo não é um carro. É um patinho só. Eu já comprei. Tá, tô indo. Tô indo. Cadê você? Eu teletransportei. Você que tá andando, não pode. Fica parada, tá bom? Uhum. Agora vai, gente. Você tá dormindo aqui. Cadê você? Que casa é essa? Ah, isso é de roupa. E ele é vermelho. Não. Isso que é um carro. Isso é um skate. Ele traz a gente pra qualquer lugar. Gente, agora eu vou mostrar. Que casa é essa, Isa? Não é sua. É, gente. Ah, não foi, Bugueba. Gente, agora eu vou mostrar meu castelo com vocês. Não, filho, não é aqui. É aqui, é aqui. É aqui. Tá, só vou pegar aqui o meu castelo, gente. Ela não viu minha casa. Tá postando bug, ó, gente. Esse bug que eu odeio. Que chato. Ai, deixa eu pegar aqui. Gente, vou ter no máximo. Eu jogava faz tempo esse jogo, mas eu não jogo mais. Faz anos, na verdade, que eu não jogo, gente. Anos. Ai, bati a cara já. Viu, gente? Isso é chato demais. Aqui está a minha salinha que eu ainda não terminei, gente. Aqui é a cozinha. Eu já terminei, ela tá bem bonitinha. Aí tem um monte de coisas fofas e kawais. Gente, aqui, ó. Eu vou subir aqui a escada. Aqui está o quarto, gente. Se não conhecem, essa é a Carrie que eu tava falando pra vocês. Ela não joga Roblox, mas jogou só uma vez. Só uma vez. Olha, eu tô em cima do coelhinho, quer ver, gente? Tá, mas pro vídeo não ficar tão longo, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal quem não é inscrito. E tchau, até o próximo vídeo. Um beijão. Ai.